Faltou espaço no auditório principal do Teatro Carlos Gomes para acomodar tanta gente. Amigos, colegas, apoiadores, políticos de todas as esferas, incluindo o governador Eduardo Pinho Moreira. Blumenau, já nesse momento, já tem posição de destaque no governo de Santa Catarina, com secretário da Infraestrutura, secretário da Educação, secretário da Comunicação, ações importantes. É claro que o Napoleão Bernardes é um dos fatos novos da política de Santa Catarina, juventude, já com experiência. Antes de deixar o posto de prefeito, Napoleão Bernardes fez uma prestação de contas deste um mandato e meio. Eu sei que há acertos, muitos, sei que também há erros e sempre peço perdão à comunidade pelos erros que possam ter havido. Mas por um lado, o que eu posso afirmar com segurança é a consciência absolutamente tranquila de ter feito e buscado decidir sempre com a melhor das intenções, o melhor dos propósitos, e fui incansável em termos de trabalho, com dedicação plena, exclusiva, integral à causa do município de Blumenau. Depois de 5 anos à frente do executivo, desde 1º de janeiro de 2013, o prefeito mais jovem e mais votado de Blumenau renunciou ao cargo para buscar uma vaga no Senado Federal nas eleições de outubro. Esse primeiro momento nas regras eleitorais é estar escalável, é estar disponível para ser escalado, para ser convocado a essa oportunidade. E por outro lado, as decisões do que está por vir, elas são tomadas pelos partidos no fim de julho e início de agosto. Quem assumiu o executivo foi o vice-prefeito Mário Hildebrand, que tem a missão de dar continuidade ao Pacto por Blumenau e ao maior conjunto de obras da história da cidade, até o dia 31 de dezembro de 2020. A prioridade é concluir as obras em andamento, isso é fundamental. São recursos públicos ali aplicados, temos prazos, os prazos têm que ser cumpridos. Prioridade é concluir as creches. Claro que elas não dependem tanto de nós, depende da verba federal para que a gente possa abrir novos espaços, para que nossas crianças possam ter novos espaços de atendimento. E claro, aquilo que eu disse, a prioridade é sempre ter serviço voltado ao cidadão. Essa troca de lugares faz parte da corrida eleitoral que começa a ganhar forma. É a chamada regra da desincompatibilização, que exige o afastamento do parlamentar até 6 meses antes do pleito, quando houver a intenção de ocupar uma função diferente daquela que ele tem hoje. Foi o que aconteceu com o governador de Santa Catarina, Raimundo Colombo, que também se licenciou e agora trabalha em um novo desafio. A minha intenção é ser candidato ao Senado, estou me preparando para isso. Sendo assim, Napoleão Bernardes aqui também diz que tem essa pretensão, seriam concorrentes? É, mas tem duas vagas, tem lugar para todo mundo, né? Uma dessas vagas do Senado é atualmente ocupada pelo advogado Dalírio Beber, que já anunciou que não vai concorrer à reeleição. O PSDB está estruturado, se sente responsável e preparado para poder se apresentar como alternativa, tanto em nível de governo, como também candidaturas fortes ao Senado da República, uma nominata consistente de candidatos à Câmara Federal e também à Assembleia Legislativa. Outro senador do PSDB é Paulo Bauer, que deve disputar o governo do Estado em uma composição que ainda está sendo formada. Eu tenho apresentado o meu nome como postulante a governador do Estado e, naturalmente, as demais postulações caberá ao partido analisar e não a mim pessoalmente.